Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Tia Nath está de volta para explicar os conteúdos dessa semana, combinado? Bom, essa semana temos muitas coisinhas para fazer. E a gente vai começar com o nosso nome. Lembra que a tia sempre manda uma mesma folhinha com um nomezinho, com três linhas para vocês escreverem, ó? Assim que vocês vão fazer, ó. Uma vez em cada linha, combinado? Se você já sabe escrever o seu nome e o seu nome composto, você vai tentar escrever agora o sobrenome. Você vai fazer copiando com o sobrenome. Combinado? Então tá bom. A próxima parte, nós vamos falar das formas geométricas. Duas formas geométricas que a gente vai estudar hoje. O quadrado e o círculo. Elas são bem diferentes, né? Bom, no quadrado, a gente pode observar que os quatro lados têm o mesmo tamanho, são iguaizinhos, tá? E o círculo, ele lembra muito uma bola. Ele lembra várias coisas que a gente vê no nosso dia a dia. Primeira parte, primeira atividade que a gente vai fazer é essa aqui, ó. Vocês vão preencher com o nome e com a data. Vocês vão cobrir o pontilhado aqui, ó, do quadrado, combinado? Você pode fazer com canetinha, você pode fazer com giz de cera e você pode fazer também com cola colorida, se você tiver esse recurso em casa. Depois aqui embaixo a gente tem várias opções de objetos e a gente só vai pintar aquelas que nos fazem lembrar do quadrado, que são a televisão e o quadro de fotos, ó. Você só vai pintar a TV e o quadro de fotos, tá? Muito bem. Depois disso, a gente vai passar para o círculo. Muito bem. Aquela forma redondinha que a gente vê em muitas coisas no nosso dia a dia. Na atividade do círculo, a gente vai completar, ó, tracejando esses três círculos para completar o sorvete das crianças. Você vai poder pintar essa gravura depois e tentar reproduzir o zero aqui. O zero, ó, o círculo aqui. Tia Nath vai fazer. Para vocês verem como que é. Cobrir primeiro. Cobrir. Depois tentar fazer o círculo ao lado. Ó. Combinado? Por fim, lá embaixo, você vai fazer a mesma coisa que a gente fez na atividade do quadrado. Só que agora você vai procurar coisas que lembrem o círculo. Você vai pintar. Tia Nath aqui vai só marcar. Porque marcar eu vou levar menos tempo do que pra pintar. Tá bom? Ó, eu marquei aqui, ó, as bolinhas do óculos, a laranja, a moeda, o ventilador e o relógio. Combinado? Muito bem. E aí a gente vai passar para os numerais. Lembram que a gente começou a conhecer a família do 10? A gente conheceu o 10, o 11 e o 12. Hoje a gente vai conhecer o numeral 13. Esse aqui, ó. Esse é o numeral 13. Para formar o numeral 13, a gente faz o 1 e o 3. Ó, 13. 13. Você vai copiar o 13 aqui nesse espaço, tá? E depois você vai ver que tem muitos elefantinhos aqui embaixo. Lembram que a gente está falando da África, dos animais que moram lá? Então, lá embaixo você vai... Eu dei duas opções. Ou você vai marcar ou você vai pintar 13 elefantinhos, tá bom? Ó, tia Nath fez o 13 aqui, ó. Não esqueçam do tracinho pra separar, que isso deixa a nossa folhinha mais organizada e bonitinha. Passa em cima da linha, no espaço delimitado, tá bom? E lá embaixo a gente vai marcar, ó, 13 elefantes. Vamos contar? Vou ajudar vocês, ó. Vou fazer aqui pertinho. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 elefantes. Olha quantos vão ficar de fora da nossa contagem, ó. Esses dois, tá? Não pode marcar nem pintar todos, não. Prestem atenção. E depois disso, a gente vai pro próximo numeral, tá? Depois do 13 vem o 14, ó, que é formado pelo número 1 com o número 4. Vamos lá, tia Nath vai copiar aqui o 14
E a proposta dessa folhinha já não vai ser pintar, vai ser desenhar. Já que a gente aprendeu o círculo, vocês vão desenhar 14 círculos. Vou desenhar aqui e vocês vão contando aí em casa junto com a tia, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ó. 14 círculos que a tia Nath fez. Uns mais desengonçados, outros não. Mas vocês sabem que eu tenho aquele probleminha com desenhos, né? Então me entendam. Depois do 14, a gente vai pro numeral 15, ó, que é esse aqui. 15. O 15 é formado pelo 1 e pelo 5, ó. 15. Vamos fazer o número 15 lá no espaço, igual a gente fez com todos os outros numerais, ó. 15. E agora eu pedi para vocês desenharem 15 lápis. Quem aí sabe desenhar lápis? Tia, eu não sei fazer lápis. Pelo amor de Deus, que coisa mais difícil. Bom, se você não sabe desenhar lápis, você vai poder desenhar tracinhos, pauzinhos, tá bom? Tia Nath vai fazer pauzinhos. Vou fazer um lápis para vocês verem como não é tão complicado assim. Ó, vou fazer um lápis. Fiz um compridinho assim. Depois eu vou arredondar lá na ponta, que é a borracha. Também não sei desenhar bem não, gente. Vocês sabem disso. Ó, fiz um lápis, tá? Mas vocês podem fazer pauzinho se acharem mais fácil, tá? Vou abrir essa deixa para vocês. Então vamos lá, fiz um. Tenho que chegar a 15 pauzinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 pauzinhos para representar a quantidade do 15, meus amores. Depois dessas várias atividades que a gente já fez, eu trouxe uma mais divertida, que eu tenho certeza que vocês vão amar. Nós estamos falando essa semana dos animais selvagens, como eu já falei do elefante, nós temos também o leão, a girafa, todos esses animais que a gente não vê no nosso dia a dia ou que a gente não pode ter em casa, a moradia deles é na selva, na floresta, por isso que eles são chamados de animais selvagens. Hoje eu trouxe aqui para vocês, ó, o rostinho de um leão. Tá faltando coisa no rosto desse leão, tá? O que vocês acham que tá faltando? Pensa aí. Muito bem. A juba do leão, que é tão bonita, né? Que enfeita o rosto dele. Então, aqui a gente vai fazer a juba do leão de uma forma diferente. Você vai separar aí na sua casa um garfo, vai pedir pra mamãe, e tinta laranja, tá? Vou pegar aqui a tinta e o garfo, eu vou lá na cozinha buscar, tá? Já volto. Peguei aqui o meu garfinho, galera. Molhei com tinta e vou fazer a juba do meu leão. Será que vai ficar bonito? Eu acho que vai, meus amores. Um leão bem bonitão. Vou dar uma ideia, se você quiser, antes de montar a juba, você pode pintar o rostinho do leão. Vai ficar bem bonito. Tia Nath não pintou aqui porque eu tô sem giz de cera dessa cor. Ó, fizemos a juba do leão, carimbando com um garfo. Capricha muito aí, tá? E me conta como que foi a sua experiência, tá bom, meus amores? Oi, galerinha! Tô de volta com mais uma experiência das cores com o meu para dois. Hoje nós vamos misturar duas cores. Vamos misturar o preto com o branco. Será que vai dar uma diferença? Que vai acontecer alguma coisa? Bom, é isso que nós vamos ver agora. A experiência de hoje, a gente não vai lambrecar tudo de novo para a mãe de vocês não querer me pegar. Eu queria fazer uma outra experiência, mas como a tia Nath está em casa e não está na escola, eu não tinha o material que eu queria fazer. Mas para a próxima mistura de cores, se preparem que vai ter mais baguncinha, tá bom? Hoje eu vou pedir para vocês, ó, cola colorida. Nós vamos usar branco, preto e branco. A atividade que eu preparei é essa aqui, ó. Tem três círculos.
Nós vamos pintar o primeiro todo de preto. O segundo pode ficar sem nada. E aqui a gente, porque é branco, né? Se a gente passar cola branca aqui, não vai aparecer nada. E no último a gente vai misturar as duas cores para ver no que vai dar. Vou pintar aqui para mostrar para vocês, tá? Fazendo uma sujeirada aqui. Esse aqui é o meu esconderijo da casa, gente. Porque senão o Theo faz bagunça e não deixa eu gravar. Vamos lá. Primeiro círculo, ó, tá pretinho. Pra não dizer que eu não fiz, eu vou pintar o segundo com a cola que não vai aparecer, de branco. Porque branco, no branco não vai aparecer, né? Só pra vocês verem que eu botei alguma coisa. E no último, eu vou botar um pouquinho de cada. O preto eu vou botar menos, porque o preto é mais forte, né? Pro branco sobressair, eu tenho que botar pouco preto. Ó, uma gotinha do preto, uma gotona do branco. E vamos lá. Tchum, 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 tchururum. Tchum, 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 tchururum. Será que vai surgir uma nova cor? Ih, vou botar mais branco, que ainda não tá do jeito que eu quero. Tan, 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 tarararam. Tan, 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 tarararam. Galerinha, olha a cor que formou. Formou a cor cinza pré-2. Então, é assim que eles fazem o cinza. Misturando o preto com o branco. Olha que legal. Faz aí na sua casa. Se você não tiver tinta, você pode fazer com giz de cera, tá? Você pode pintar o primeiro círculo aqui todo de pretinho. E aqui você pinta de preto e passa o branco por cima, que vai ficar cinza também. Combinado? Bom, eu espero que hoje vocês não façam tanta bagunça em casa, mas que aprendam também, mesmo sem bagunça, tá bom? A tia volta na semana que vem com os próximos conteúdos. Um beijão e tchau, tchau!